Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de nós abrirmos a palavra de Deus, porque este é o programa da palavra, o programa Abrindo a Bíblia. E hoje nós vamos abrir numa passagem nos Evangelhos de João, no Evangelho de João, no capítulo 8, do versículo 1 ao versículo 12, aonde Jesus diz: "Eu sou a luz do mundo." Uma passagem muito tremenda. Nós vamos hoje ver algo que extrair algo dessa passagem que Deus tem para o nosso coração. Então eu convido você hoje a estar comigo falando sobre esta passagem, aonde Jesus declara: "Eu sou a luz do mundo." Amém? Então você está aqui diante da palavra e eu sei que quando nós estamos diante da palavra, Deus fala, Deus transforma, Deus modifica, Deus liberta, Deus faz coisas que a gente nem imagina, porque tem poder no poder da palavra de Deus e Ele faz coisas tremendas. Amém? Então, bem-vindo ao Ministério da Palavra, Abrindo a Bíblia, e que hoje Deus venha falar grandemente ao teu coração. Eu estou muito feliz pela parceria que nós temos com a Nelly Modas. E eu quero mandar um grande abraço, um super abraço a nossa amiga Nelly e agradecê-la por essa parceria que ela tem aqui com a gente. Hoje eu estou vestida com o lindo vestido da Nelly e também aqui os acessórios, tudo da Nelly Modas, brincos, colarzinho, anel. E você pode conhecer porque é aqui em Manaus. O endereço está na tua tela e o telefone para contato está aí também, que é o 91-36-3082. E agradecer também pela nossa amiga, parceira também desse ministério, Adriana Oliveira, que é proprietária do Centro de Beleza Adriana Oliveira. E também agradecê-la pela sua parceria conosco. O telefone dela está na tua tela, é o 9119-4274. Olha só que cor bonita que ela diz aqui no meu cabelo, corte. Pois é, Adriana, eu super recomendo ela para você. Eu agradeço a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IEADAM, uma igreja visionária, missionária em todo o estado do Amazonas, em Manaus, no Brasil e para as nações, rumo ao centenário. Pastoreada pelo nosso pastor Jonatas Câmara, pastor presidente desta igreja. Na tua tela você vai ver o site da IEADAM, para você entrar, conhecer um pouco melhor. E conhecer também a FBN, que é a Faculdade Boas Novas, que é um braço forte também na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, na área da educação. Oferece cursos como de teologia, pedagogia, comunicação social e muitos mais. Você poderá conhecer através do site que está aí na tua tela também. E conhecer também o Instituto de Educação Boas Novas. Eu louvo a Deus por você que é mantenedor, que é um semeador, não só desse ministério, mas de toda a Boas Novas, que o Senhor lhe recompense. E que você entenda que ser um semeador é semear num projeto que dá resultados em questão de produzir edificação, transformação, libertação na vida de muitas pessoas. É trabalhar com vidas. Eu sei que você entende isso e que Deus te abençoe por você estar conosco também. No final deste programa, nós vamos orar com você. Amém? Porque nós aqui cremos no poder da oração. E o poder da oração é o poder de Deus. Quando a gente ora, o poder de Deus é desencadeado sobre a nossa vida, a nossa circunstância e sobre a vida da pessoa por quem nós estamos orando. Deus trabalha para aquele que nele espera. E quem espera em Deus está orando e buscando. Amém? Então a gente vai fazer isso. O telefone está na tua tela para a gente orar juntos. Nós vamos agora para o nosso intervalo, tá bom? E nós vamos voltar com você daqui a pouco mais, uma passagem de João, capítulo 8. Jesus é a luz do mundo. Daqui a pouco mais eu volto com você.
Estamos de volta com você hoje falando sobre Jesus é a luz do mundo. E essa passagem, ela é muito tremenda. Sabe, Jesus, ele mesmo diz essas palavras em João capítulo 8. Vamos começar lendo do versículo 1. Falar uma história aqui de uma mulher adúltera. Mulher adúltera que foi pega em flagrante de adultério e levada assim, meio que empurrada pelos fariseus, os sacerdotes, aqueles homens, né, da lei, e foi levada assim e colocada aos pés de Jesus. Veja só o que acontece aqui. Diz assim: porém Jesus foi para o Monte das Oliveiras e pela manhã cedo ele voltou para o templo e todo o povo vinha ter com ele e assentando-se o povo, Jesus os ensinava. E os escribas e fariseus trouxeram-lhe uma mulher apanhada em adultério. E pondo-a no meio de todas aquelas pessoas, disseram-lhe: mestre, esta mulher foi apanhada no próprio ato adulterando. E na lei nos mandou Moisés que as tais sejam apedrejadas. Tais pessoas que fazem isso devem ser apedrejadas. Tu, pois, mestre, o que tu dizes? Levando para Jesus essa mulher e dizendo: Jesus, o que tu dizes disso, dessa mulher? Isso diziam eles para Jesus, tentando Jesus, para que tivesse de que o acusar. Mas Jesus, inclinando-se ali, ajoelhado na terra, escrevia com o dedo na terra. E como insistissem perguntando de novo para Jesus, Jesus se endireitou e disse para eles: aquele que dentre vós que está sem pecado, seja o primeiro que atire contra ela a pedra. Vou repetir. Jesus estava lá escrevendo, ele para e ele levanta e ele diz: aquele que dentre vós está sem pecado, seja o primeiro que atire contra ela. E tornando a inclinar-se, Jesus escrevia na terra. Quando eles ouviram essas palavras de Jesus, cada um saiu, um por um, a começar pelos mais velhos até aos últimos. Ficaram só Jesus e a mulher que estava no meio. E endireitando-se Jesus e não vendo ninguém mais do que só aquela mulher, disse para ela: mulher, onde estão aqueles teus acusadores? Ninguém te condenou? E ela disse: ninguém, Senhor. E disse-lhe Jesus: perdão, nem eu também te condeno. Vai-te, mas não peques mais. Vai, mas não faça mais aquilo que você estava fazendo. Jesus aqui nessa passagem está dizendo, eu vou daqui a pouco mais dizer, né? Nós estamos aqui no versículo 11. Olha só o versículo 12, que é uma sequência. Falou-lhes, pois, Jesus outra vez, dizendo: eu sou a luz do mundo, e quem me segue não vai andar nas trevas, mas terá a luz da vida. Jesus está aqui dizendo: eu sou a luz do mundo. Aqui ele está se revelando a si mesmo como eterno Filho de Deus. E Jesus aqui ensinava grandes verdades, coisas tremendas. Contudo, ele ensinava essas pessoas de uma maneira simples, de uma forma descomplicada, de uma forma simples e prática, usando palavras do linguajar comum. Por exemplo, luz. Todo mundo sabe o que é luz, todo mundo gosta da luz, todo mundo entende, todo mundo sabe, é algo conhecido. Então ele fala: eu sou a luz do mundo.
Claro que Jesus está dizendo, eu sou a luz porque o mundo está escuro, em trevas, é um lugar tenebroso sem a luz. Mas eu vim para clarear, para mostrar, para iluminar. Eu sou de Jesus, diz Jesus, a luz do mundo. Quando Jesus usa essas palavras aqui de uma forma simples e prática, ele está usando coisas do dia a dia. Por exemplo, luz é uma coisa diária. E outras palavras que ele usava também, olha, eu sou o pão da vida. Pão é uma coisa que a gente come todo dia. Está dizendo, eu sou o alimento que satisfaz. Se você comer, se você está em mim ou estiver em você, você não vai ter mais fome. Não é essa fome de todo dia comer, mas é uma fome espiritual, vai ser saciada. Ele diz também, eu sou a porta. Perdão, quando ele fala eu sou a porta, está dizendo, eu sou a porta do teu acesso a Deus. Eu te levo a Deus, é por mim que você chega lá. Quando você abre uma porta, você está dando o acesso de uma entrada. Não é? Você vai entrar, você abre. E Jesus está falando, eu sou essa entrada para o céu, para o teu conhecimento de Deus, para o teu acesso a Deus. Eu sou a porta. E aqui ele fala, eu sou a luz do mundo. O que, que Jesus quer dizer quando ele fala isso? E como essa verdade, quando Jesus fala eu sou a luz do mundo, o que, que essa verdade tem a ver comigo hoje? Com você hoje? Com a nossa realidade em pleno ano de 2017? O que, que essa palavra tem a ver conosco? Primeiramente, nós podemos entender que a luz, ela traz conhecimento das nossas necessidades. A luz de Jesus em nós, ela traz conhecimento de que a gente precisa de algo, que a gente precisa de mudar, que a gente precisa mais de Deus, que a gente precisa pedir perdão dos nossos pecados, porque a luz de Cristo sempre vai trazer conhecimento das nossas necessidades. Ela expõe quem eu sou. A luz da palavra, a luz de Deus revela quem eu sou. A luz me faz ciente das minhas necessidades. Quando eu estou distante da luz, longe de Jesus, eu acho que eu não tenho problema nenhum, que eu estou bem, não tenho necessidade. Mas quanto mais eu ando perto da luz, mais eu consigo perceber quem eu sou e o que eu preciso. Mais eu percebo que eu preciso de Jesus, que eu preciso de Deus, que eu preciso ser purificada, que eu preciso mudança, que eu preciso ser mais amável, que eu tenho que perdoar mais, que eu tenho que ser mais essa adoradora mais a Deus, andar mais perto. Eu preciso ser diferente, eu tenho que ser transformada mais por Deus. Quando eu ando perto de Jesus, eu começo a ver quem eu sou e tudo que eu preciso, porque a luz revela, a luz ela expõe. E essa mulher foi pega em flagrante, em pleno flagrante de adultério, e todos os olhos estavam focados nela. Ela foi colocada, ali tinha uma multidão de pessoas que estavam em volta de Jesus. Jesus está aqui, em volta dele tinha uma multidão. Aqueles homens chegam arrastando ela e jogam ela lá no meio. Talvez ela tivesse até semi-nua, pouca cobertura, com uma coisa, uma manta, porque ela foi pega naquele ato, naquele flagrante. E ela foi jogada no meio daqueles homens que a Bíblia fala aqui, os fariseus, está aqui na Bíblia, olha só. Os fariseus, escribas, os homens que estavam ali na lei, na casa de Deus, e eles levaram ela para Jesus. Os fariseus, doutores da lei, queriam pegar Jesus. O alvo deles é pegar Jesus em alguma coisa. Eles queriam achar algum erro em Jesus, algum erro no ensino, na palavra, na oração, em tudo que Jesus fazia, eles queriam achar algo errado. E aqui eles queriam achar algo, sabe, de um erro na pregação de Jesus, uma contradição. Porque os fariseus conheciam a lei e pessoas assim, peguem adultério, seriam automaticamente apedrejadas. Os fariseus sabiam disso, sabe, e desconheciam uma coisa mais importante na lei, que é o perdão e o amor. E aqui o amor e o perdão é revelado em quem? Na luz.
E quem é a luz? Jesus. Então eles queriam pegar Jesus. E aí eles trazem aquela mulher e queriam ver a reação de Jesus diante desse fato de adultério. O que que Jesus iria fazer? Eles estavam testando Jesus. O que que ele vai fazer com essa mulher agora? Não é? O que que vai prevalecer? A lei ou a graça ou o perdão? Querendo colocar Jesus contra a parede. E Jesus falou que ele viria, o que que ele faria? Jesus falou que ele viria cumprir a lei. E ele cumpriu a lei. Só que a lei nele, Jesus faz uma nova aliança para nós, uma nova lei. Jesus aboliu aquela lei no sentido de que ele nos aproximou a Deus numa nova aliança. Então Jesus estava falando, acima dessa lei tem a lei do amor, da graça, do perdão, da misericórdia. E aqueles homens queriam pegar ele. Mas ao mesmo tempo, não é? Que Jesus veio cumprir a lei, ele andava com as pessoas que não cumpriam lei. Ele andava com os pecadores. Isso que é tremendo sobre Jesus. Ele andava com aqueles que estavam longe da lei. Prostitutas, cobradoras de impostos, pessoas erradas, desconcertadas, com a vida toda bagunçada. Jesus almoçava, comia com elas, conversava com elas, tinha amizade com elas. A Bíblia fala que Jesus era amigo daquelas que não cumpriam a lei, que eram os pecadores. E isso incomodava os fariseus. Eles não gostavam. E eles então estavam incomodados com Jesus e queriam então constranger. Ou constranger Jesus e colocá-lo contra a parede. Na lei estava claro, a lei que eles pregavam e a lei que Jesus falou também, de que seria morte. Morte para quem fosse pego naquele pecado de adultério. E morte por apedrejamento. Pegar pedra e jogar naquela pessoa até ela morrer, apedrejada. E aí, Jesus entra em cena. Mas antes, eles estavam pensando, e agora? O que que Jesus vai fazer com essa mulher? Qual é a reação dele? O que que ele vai fazer? Qual seria a postura dele? Qual vai ser a atitude dele? Qual vai ser a reação dele? Sabe o que Jesus faz? A Bíblia diz aqui, está bem aqui, no versículo. No versículo 6, Jesus abaixa a sua cabeça, se encurva naquela terra, tinha uma terra lá, e ele começa a escrever, talvez tinha um pauzinho na mão dele ali, escrever na areia. E ele continuou a escrever na areia, como se insti... e como que as pessoas insistiram com ele, perguntavam para ele. Jesus se levanta e responde eles. E olha a resposta que Jesus dá para eles. Ele diz: olha, aquele entre vocês que estão aqui acusando esta mulher, aquele que dentre vós estiver sem pecado, que seja esse que jogue a primeira pedra sobre essa mulher. Aquele que estiver aqui sem nenhum pecado, seja o primeiro a lhe atirar a pedra. Jesus estava dizendo, em outras palavras, aquele que está entre vocês, que nunca criticou, que nunca murmurou, que nunca invejou, que nunca mentiu, traiu, que ofendeu, que nunca falou mal de alguém, alguém que nunca matou alguém, alguém que está aqui que nunca afrontou, que nunca fez maldade, sim, alguém aqui no meio de vós que nunca odiou, que nunca falou mal do outro, que nunca se irou, que nunca fofocou, que nunca omitiu o perdão, sim. Algum de vocês que nunca fez isso, seja o primeiro a jogar a pedra. Depois dessa resposta, um por um daqueles fariseus e doutores, eles começaram a ver a situação dos seus corações. Começaram a olhar para si mesmo. Eles viram que eles tinham pecado. Eles viram que eles eram maldosos. Jesus não enumerou
todos esses pecados aqui que eu enumerei para você. Mas cada um sabia do seu erro, da sua maldade, do seu pecado. E cada um deu conta. Porque sabe quem estava ali, presente no meio deles? A luz. Jesus fala, eu sou a luz do mundo, no próximo versículo, a continuidade. Então a luz revela, a luz mostra para a gente como é que está o nosso coração. Mas eu tenho que andar perto da luz. E ali ele estava encostadinho na luz, que era Jesus. E Jesus fala, ora, atire a primeira pedra. Quando esses acusadores foram expostos à luz de Jesus, à verdadeira luz, à verdade, todos, um por um, saíram, partiram, sem qualquer argumento ou palavra. Por quê? Está simples? Porque sabiam cada um da própria condição do seu coração. Cada um sabia o que ele tinha aprontado, como é que ele era, porque a luz, que é Jesus, nos traz conhecimento do nosso estado interior, nos traz conhecimento da nossa necessidade. E essa revelação é algo ruim? Não, não é negativo, não. A luz não vem para nos revelar algo, para nos ferir. A luz revela sempre para a gente pedir perdão, para nos ajudar. E a luz estava revelando para aquelas... A luz que é Jesus ali, naquele lugar, estava revelando para aqueles... Eles olharam para dentro do coração e viram tanta coisa horrível. Como é que eles poderiam jogar uma pedra numa pecadora se eles também estavam em pecado? E essa palavra é para nós hoje. Que nós amamos julgar pessoas. E sabe aonde a gente vê isso muito? Nas redes sociais. A pessoa posta uma coisa, vai todo mundo caindo em cima da pessoa. Deixa a pessoa ser quem ela é. Se ela precisa ou ele precisa de Deus e precisa de perdão, é Deus que vai resolver a vida. Não é você que vai começar a endireitar pelos teus comentários maldosos. Pecaminosos também. Só pode atirar pedra sobre alguém que postou uma coisa que você não concorda, quem não tem nenhum pecado, tá bom? Então, se você não tem pecado, e eu duvido, porque todos nós temos, lidamos, pecamos, então a gente não pode acusar ninguém nas redes sociais, na igreja, com as pessoas, no trabalho, com os nossos amigos, na nossa família. Nós não podemos fazer isso. E Jesus estava ensinando isso para eles aqui. Não para os constranger, não para os envergonhar, não, mas para o bem, para eles ver como é que estava a situação do coração. E é isso que ele faz com a gente também. Jesus mostra para a gente como é que a gente está. Não para envergonhar, para entristecer. E aqui tem um pensamento para você hoje. Quanto mais perto da luz eu andar, e quem é a luz mesmo? A luz é Jesus. Quanto mais perto da luz, quanto mais perto de Jesus eu me aproximo, mais ciente eu vou estar de quem eu sou. Quanto mais perto eu chegar de Jesus, pela palavra, pela oração, pelo louvor, eu vou começar a perceber quem a Raquel é. As atitudes negativas, as atitudes pecaminosas, os desejos errados, as atitudes erradas, o pecado. É, quanto mais perto você andar de Jesus, mais você vai ver quem você é. Porque você está andando perto da luz. E luz expõe. É que nem você sentar num lugar que tem muito pó. Alguém sacudiu alguma coisa com pó, poeira, né? Quem sabe algum tipo de poeira mais grossa, algum tipo de resto de material de construção que cai, e você está trabalhando ali, e você vai e você está num lugar escuro, e você não sente a diferença. Está dentro de um ambiente fechado, você olha, está tudo bem. Mas quando você sai na luz do dia, do sol, você começa a ver aquele pó, aqueles pequenos
sabe, coisas na tua roupa, e você fala, ai, olha essa aqui. Você percebe na hora, porque a luz expõe. E é isso que acontece com a gente. Quando a gente está na luz de Jesus, mais perto dele, mais eu vou ver quem eu sou. Meu pecado vai ser exposto. Por isso precisamos nos aproximar da luz. Precisamos nos aproximar mais perto de Jesus, para que seja revelado nossos motivos. É, a luz revela não só o que eu penso, mas os motivos atrás do meu pensamento, minhas intenções, minhas atitudes. Precisamos andar na luz, e a luz é Jesus, para o nosso bem, para haver arrependimento. Com certeza aquelas pessoas aquele dia voltaram para casa, aqueles fariseus, e se arrependeram. Poxa, eu quis jogar a pedra nela, mas eu também estou errado. Porque eles estavam diante da luz, e a luz expôs quem eles eram. A luz, ela traz esperança. Oh, coisa maravilhosa! Onde a luz de Cristo está, haverá esperança. Por isso que hoje no mundo tem esperança, porque Jesus é a luz do mundo. E onde Jesus está, em toda circunstância que você chamar pelo nome dele, haverá esperança naquela situação. E você fala, mas é muito difícil? Eu estou aqui às vezes orando por pessoas que falam: olha, a minha causa é impossível, a minha causa é difícil demais. Quando Jesus entra nessa causa, não tem coisa impossível demais, não tem coisa difícil demais, é só chamar Jesus. É que nem aquele dia que Lázaro tinha morrido, acabou tudo, Lázaro morreu, morte é fim, acabou. Mas aí deram uma notícia: Jesus chegou. O quê? É, ele estava viajando, estava fora, não estava lá na hora. E olha que Maria mandou chamar e Marta mandaram, mas ele não veio. Mas aí, no dia do enterro, dia de enterro, 4 dias tinha passado já do dia de enterro, já 4 dias, um, dois, três, quatro, ele estava enterrado, ele estava dentro de um lugar, uma tumba, que eram os túmulos antigamente, e tinha uma pedra em frente, mortinho. Mas Jesus chegou. Jesus, e onde Jesus chega? Chega a luz e chega o Deus do impossível. E você sabe o resto da história, né? Lázaro, ele ressuscitou. Jesus chamou ele: Lázaro, sai para fora dessa sepultura. Ele saiu todo lá. Tiraram todas aquelas coisas que amarravam ele, porque Jesus estava naquela história. Aonde você clama por Jesus, em qualquer situação, por um filho, uma filha que pode estar no mundo do sexo, do homossexualismo, do lesbianismo, da prostituição, no mundo da pornografia, no mundo da podridão, você fala, tá lá, não tem jeito, Jesus está com você? Então vai ter jeito. Aonde Jesus está, quando você clamar por ele naquela circunstância, haverá esperança. Coisa gloriosa. Esperança e poder para transformar aquela pessoa. Por isso que nós precisamos nos aproximar da luz. A luz traz esperança. Eu vou falar mais sobre isso no nosso próximo bloco. Vou dar um pequeno intervalo aqui para você, mas eu quero ler um versículo com você no nosso próximo momento. E ele está em Lucas capítulo 1. Tá bom? Já vou abrindo minha Bíblia para Lucas capítulo 1, e está lá no final de Lucas 1, que é o versículo 78, tá bom? Eu vou agora para um breve intervalo, tá bom? Você me aguarda aí, não saia. Daqui a pouco mais nós voltamos com você. De volta com você nesse momento,
Estamos aqui falando sobre o que a luz faz. A luz, ela revela quem nós somos, mas a luz também traz esperança, porque a luz é Jesus, e aonde Jesus está, haverá esperança. Por mais difícil que seja o que você está pedindo para Deus, o teu problema, a tua dificuldade, quando Jesus entra na tua história, meu irmão, entra um fator muito forte, o fator esperança entra, porque Jesus é um Jesus de esperança. Ele traz esperança, a sua luz. Veja só o que, que aquela mulher sente. Ela era culpada, foi arrastada lá por meio daqueles homens. Ela sabia, eu vou morrer. Porque a lei diz, ela conhecia a lei também. Estava desobedecendo. Ela falou, agora eu vou ser apedrejada. E por um momento, eu creio que a desesperança entrou no coração daquela mulher. Ela pensou, eu vou morrer. Eu vou ser apedrejada. Eu não vou ver mais o rosto dos meus filhos. Eu não vou ver mais o rosto da minha família. Eu não vou ver mais o sol. Eu não vou poder viver mais a minha vida, porque a morte me aguarda. Isso traz esperança? Não. Isso é desesperança. Eu te garanto que por um momento essa mulher sentiu sem esperança. E ela se sentiu muito triste, sem esperança. Ela deve ter pensado, eu estou arruinada. Eu estou destruída. O meu fim está perto, é a morte, tudo acabou. Mas sabe o que acontece? A luz muda tudo isso. A luz muda essa história. A luz de quem? De Jesus. A luz de Jesus muda a história dessa mulher. Ela está falando, não tem mais esperança. Mas por quê? Porque a luz é a esperança. A luz traz esperança. E a esperança mudou. A luz trouxe esperança. Jesus pergunta, versículo 10, cadê? Onde estão os teus acusadores? Ninguém te condenou? Ninguém te atirou uma pedra? E ela fala, ninguém, Senhor, ninguém. Jesus disse, e nem eu, tampouco, vou te condenar. Jesus diz, vai, prossiga a sua vida, volta, continue a viver e cuidar dos teus afazeres, da tua família, do teu esposo, dos teus filhos. Mas ele diz algo muito forte, vai e não peques mais, não volta para o adultério, não peque mais, não volte para aquele estilo de vida pecaminoso. E hoje eu quero dizer algo para você muito forte, não é só para essa mulher que estava nessa situação que Jesus é a luz, é para todos nós hoje. Jesus é a tua luz hoje. Para mim, eu falo, olha, isso aqui não é demagogia não, hoje eu já falei para Jesus isso nas minhas orações hoje pela manhã, eu falei, Jesus, tu és a minha luz, tu és a luz do meu mundo, tu és a luz do mundo, porque sem a tua luz eu não consigo viver, Jesus. Jesus sabe que eu oro isso para Ele, que eu falo isso para Ele, eu sempre oro e falo, Jesus, tu és a luz do mundo, e aonde há luz, há esperança, oh glória. Você está orando para Jesus? Então tem esperança na tua situação, porque a luz chegou, e aonde chega a luz de Jesus, chega a esperança. Esperança. E Jesus é a nossa esperança. Ele não vai nos falhar. É uma esperança certa que você pode ter. E aqui, a luz trouxe esperança para ela. Olha o que diz em Lucas, no capítulo 1, no versículo 78, quando aqui Zacarias, ele nasce o filho dele, chamado João Batista, que seria aquele um que viria antes de Jesus para abrir o caminho para Jesus. Um discípulo, um profeta, pregando, arrependei-vos. Esse João Batista, o pai dele, chamava-se Zacarias.
E ele então, quando nasce, ele canta. E Zacarias, seu pai, foi cheio do Espírito Santo e profetizou, dizendo: Bendito o Senhor Deus, Deus de Israel, quem visitou e remiu o seu povo, nos levantou uma salvação poderosa, falou da boca dos seus santos. E está aqui cantando. E no meio desse cântico, ele fala algo muito forte. No versículo 78 de Lucas 1. Ele fala aqui no versículo 78, ele diz que Jesus veio ele fala aqui, para dar ao seu povo conhecimento da salvação, remissão dos pecados, pelas entranhas da misericórdia do nosso Deus, com que o Oriente do Alto nos visitou, para alumiar, para iluminar, porque luz ilumina, está falando de Jesus. Para iluminar os que estão assentados em trevas e sombra de morte, a fim de dirigir os nossos pés pelo caminho da paz. Olha que coisa forte! A fim de dirigir os nossos caminhos, os nossos pés pelo caminho da paz. Ele veio alumiar os que estão assentados em trevas e sombra de morte, a fim de dirigir os nossos pés pelo caminho da paz. É tremenda essa palavra aqui. Aqui ele colocou, aquele, né, tem essa versão aqui não fala de uma maneira clara como outras versões falam. O versículo aqui é o 76. Ele está falando aqui, não é bem o 76, é o versículo 76 a 78. Ele está falando aqui que Jesus é o sol nascente das alturas. Jesus é o sol nascente das alturas. O sol nascente veio, Jesus, das alturas, sol, luz, ele é a luz do mundo. Amém? E essa luz é tremenda porque ela ilumina as nossas vidas. Olha, para iluminar os que estão assentados em trevas, na sombra de morte, a fim de dirigir os nossos pés pelo caminho da paz. Vamos voltar aqui para João 8. Vamos voltar aqui para o nosso capítulo que nós estamos hoje falando. Está aqui, ó. Perdão, Lucas, João capítulo 8. Estamos aqui de volta. Nós podemos dizer então que uma mulher adúltera teve um encontro naquele dia com alguém que poderia fazer algo tremendo, com o sol nascente das alturas. Jesus que estava ali, que é a luz, ele é o sol nascente das alturas. Aquela mulher achava que aquele dia seria o último dia da vida dela. Eu vou morrer. Isso aqui é o dia da minha morte, ela pensou. Hoje é o dia que eu vou morrer. Mas ela não morre, porque ela teve um encontro com o sol nascente das alturas. Quem que é o sol nascente das alturas? É Jesus. Ele é o sol nascente das alturas. E essa mulher teve um encontro com ele. Não é tremendo isso? Então hoje você tem que entender que Jesus é a luz da tua vida. Jesus é o sol nascente das alturas. E onde há luz, haverá esperança. Este sol nascente é Jesus. Essa luz é Jesus. Ele veio para trazer-nos da luz, a luz, tirando-nos da treva, da escuridão. Para nos trazer luz. E onde há luz, há vida. Aquela mulher mereceu morte, mas ela não teve morte, ela teve perdão. Ela foi perdoada, absolvida. E hoje eu quero dizer algo para você. Jesus perdoa. Jesus, onde há luz, haverá perdão. Aonde há Jesus, haverá esperança. No momento de muita dor, de muita
coisa errada que pode estar acontecendo contra a tua vida, você fala, agora tudo acabou, está tudo em dor. Mas aonde alguém te feriu e você fala, não, eu vou ficar duro, vou ficar impenitente, não vou perdoar, não faça isso. Porque aonde há o perdão, haverá luz. E aonde a luz está, haverá perdão. Você é de Deus. E quem é de Deus, perdoa. Perdoa. Perdoa quem lhe faz mal. E Jesus perdoou aquela mulher. Ela estava quebrando a lei do pai dele, de Deus. Mas Jesus perdoou ela com o amor dele. A luz traz direção. Jesus fala, vai. Vai, prossiga, vai no teu caminho, vai indo, mas não peque mais. Ele deu um rumo na vida da mulher, ele deu uma direção nova na vida dela. Ela falou, estou saindo do laço da morte, eu revivi hoje. Agora eu não vou pecar mais, mas eu vou num novo rumo, numa nova direção. A minha vida, essa mulher pensou, vai ter um outro rumo, uma outra história, um outro caminho. É isso que acontece quando a gente encontra a luz de Jesus. Nós vamos para um outro caminho, para uma outra luz, em nome de Jesus. Oh, glória! Jesus falou, vá, prossiga, não volte ao seu erro. Um rumo novo. Todo aquele que é perdoado por Jesus tem um novo começo, tem uma nova história, uma nova trajetória, um novo rumo. E é isso que Jesus quer para você hoje. A luz traz então o quê? Reconhecimento da minha necessidade. Ela revela o que eu preciso. Ela mostra quem eu sou, o que eu estou precisando. Segundo, a luz traz esperança para aquilo que está me angustiando. Eu não posso, não tenho. Mas Jesus chega na minha história, então eu posso. A luz traz esperança. Essa luz é Jesus. Tem esperança no teu casamento, na vida dos teus filhos, na tua circunstância, no teu problema que você fala que não tem. Sabe por que que tem? Porque Jesus está na tua vida. Onde Jesus está, haverá esperança. Creia nesta palavra hoje. Creia. Tudo é possível ao que crê. Aonde Jesus está, haverá esperança. A luz traz direção. Ai, não sei o que eu vou fazer. Sabe? Eu não sei para onde que eu vou. O que, que vai acontecer da minha vida? Você tem Jesus? Você tem a luz? Ele vai dirigir teus passos. E às vezes Jesus dirige a gente por caminhos que a gente acha assim meio confuso. Meu Deus, para onde que eu estou indo? Siga Jesus. Siga a luz, porque é um lugar certo, bom, seguro, preocupa não. Jesus nunca vai levar você para um lugar ruim, complicado, difícil não. E se por um momento o vale que ele permite você passar é ruim, complicado, é porque ele tem um propósito. Mas ele é a luz, ele é a esperança, ele vai te direcionar. Então siga Jesus, amém? E entenda que ele te dá essa nova direção, esse novo momento. Essa nova oportunidade de vida. Jesus faz isso. E Ele é Deus. Jesus é Deus. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. E nesse momento, você vai crer nele. Por isso, você tem que se aproximar dele. A luz, ela quando está longe, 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 aí você está aqui quase que no semi-escuro. Você percebe alguma coisa? Não, não revela nada. Mas quanto mais aquela luz vai chegando, chegando, você começa a ver tudo perfeitamente, revela. É assim com Jesus. Andemos perto dele. Ele é a nossa luz. Oh, glória a Deus. Eu amo esse meu Deus, sabe? Jesus é a luz do mundo. Que bom que eu estou com uma Bíblia que tem harpa. Olha o que diz o hino 274. O mundo perdido em pecado se achou. Jesus é a luz do mundo. Mas nas densas trevas a glória brilhou. Jesus é a luz do mundo. Vem para a luz, não queiras perder. Perfeita paz de um novo viver, de um novo momento, de um novo caminho.
E aí a pessoa que escreve fala: eu cego fui, mas já posso ver que Jesus é a luz do mundo. Ó cegos e presos no vale de horror, Jesus é a luz do mundo e manda chamar-vos a ver o seu fulgor. Jesus é a luz do mundo. Nem sol, nem luzeiros no mundo haverá, porque Jesus é a luz do mundo. A luz do seu rosto ali brilhará. Jesus é a luz do mundo. Vem para a luz, não queiras perder perfeita paz de um novo viver. Eu cego fui, mas já posso ver que Jesus é a luz do mundo. Vem para a luz, não queiras perder perfeita paz de um novo viver. Eu cego fui, mas já posso ver que Jesus é a luz do mundo. Jesus é a tua luz. Ele quer iluminar a tua vida, e aonde há luz, há esperança. E aonde há luz, há direção. Ô, querido, anda na luz, anda em Jesus. Ele te espera nessa hora. Eu não sei com quem essa voz, para quem a minha voz está chegando, porque quem está falando através de mim é o Espírito Santo para você. Ele está falando: vem mais perto de mim. Eu quero te direcionar, eu quero te fortalecer. Eu quero revelar coisas para você. Eu quero que também seja revelado coisas em você para eu te ajudar a mudar. Jesus está falando com você hoje. Jesus está falando com você hoje. Vem para a luz. A luz é boa. A luz é coisa boa. Sai dessa escuridão, sai desse, sabe, desse lugar que você está e você fala: não tenho jeito. Tem, porque onde Jesus está, na luz dele, você vai ter esperança e direção. E é isso que ele tem para você hoje, amém? Glórias a Deus. Obrigado, Senhor, pela tua palavra hoje, Pai. Em nome de Jesus. Nós vamos agora para o nosso intervalo, tá bom? E nós vamos agora dar esse pequeno momento para voltar com você, orando com você, orando para Jesus, para o teu milagre, uma oração de concordância, daqui a pouco mais. Nós vamos orar com você nesse momento, amém? A Bíblia diz que a oração do justo, ela pode muito em seus efeitos. Isso quer dizer, ela tem muito efeito. Porque você está justificado em Jesus, você é justo. Por causa da justiça dele. Então a tua oração se torna poderosa por causa dele na tua vida. A justiça dele te capacita. E ela tem muitos efeitos. Deus ouve. E Deus faz. Vamos orar pela Socorro, pelo seu esposo, Osvaldo. É usuário de drogas. Ó, Socorro, ore por ele. Jejue por ele. O jejum quebra jugos. Há um espírito maligno atrás das drogas. Você pode orar e Deus liberta. Ora para que o Espírito Santo venha libertá-lo completamente. Você pode jejuar, porque o teu jejum, a Bíblia fala, Jesus fala, que tem caças de demônios e potestades que não caem assim só de um jeito, não. Não é só na oração, cai em jejum e oração. Então, Socorro, peça para Deus qual o jejum que Ele quer para você. Seja sensível a Ele. Passa um pouquinho de fome, não vale a pena a vida do teu marido? Eu estou jejuando por alguém que eu amo, um familiar. Eu penso assim: vale a pena eu abster um pouco do meu alimento pela vitória dele.
Vale a pena. Então, eu vou parar de comer meu arrozinho, feijão, bife, sabe, salada, meu suco, meu pão, meu sanduíche, porque essa pessoa, né, eu jejuo pelos meus filhos e essa pessoa que eu tô jejuando está fora de Manaus, esse parente, pela vida dele. Então, vale a pena abrir mão dessas coisas para que Deus venha fazer a obra. Amém? Socorro. A gente vai orar e você vai orar e jejuar também. Adelaide, pelos seus filhos e esposas serem alcançados por Jesus. A mesma coisa, Adelaide. Jejua pelos teus filhos. O jejum quebra o jugo da incredulidade, da frieza, da maldade, daquela pessoa que está longe, não quer nem saber de Deus. Começa a jejuar por ela. Vamos orar com você, Adelaide, e com você, Socorro. E com a Edilene, pela sua saúde espiritual, pela libertação da sua casa. De feitiçaria e macumbaria. Essa aqui então tem que jejuar mesmo. Amém? Jejua, minha irmã, porque o jejum quebra o jugo de todos esses demônios malignos aí que estão na feitiçaria, na macumbaria. Jejua e ora também pela tua saúde e pela saúde espiritual. Sandro, pela sua saúde, finanças, a sua família. Até nas finanças você pode jejuar também, que Deus quebra o jugo. Euricélia, pelo seu esposo Márcio se libertar da opressão maligna. Faça um jejum por ele, minha irmã. Jejua e ora, porque tem castas de malignidades que só caem no jejum. Eu repito, é só jejum. O sangue de Jesus tem poder. E você vai jejuar. Rita, causa impossível, jejum e oração, porque é uma opressão maligna na mente. Ah, Jesus liberta a mente, Rita, ele é poderoso, libertação e salvação. Mas aí você vai fazer o seguinte: você vai orar para libertar aquela mente e você vai aliar a tua oração um jejum. Não ouse orar para libertação de algo maligno na mente sem você estar em jejum, minha irmã. Não tem jeito, tem que jejuar, tá bom? Jejua, corta aí um almoço, uma janta, um lanche. Corta aí, se puder, até o dia inteiro, só em água. 2 dias só em água, três. Eu fiz cinco ultimamente. Água de coco, água, um suco, né? Se for o menor, só com água mesmo. Você tem força. E o poder das trevas vai cair pelo poder do jejum e da oração. A gente vai orar com você também. Orar com a Eusiane, pelo seu esposo, com a Maria Ivete, pelo Maurício, que é o filho dela, que está fazendo faculdade de engenharia, para Jesus abençoar, prosperar e dar inteligência. Pai, em nome de Jesus, dá sabedoria para Socorro, para Adelaide, para Auricélia, Rita, Eusiane, Edilene, Maria Ivete e Sandro. São teus filhos que carecem do teu poder para lutarem, jejuarem, prevalecerem e terem a sua vitória garantida em nome de Jesus. Nós oramos e apresentamos a ti cada um deles e suas causas, crendo no teu poder de libertação, de salvação, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus permitir.